Amigos e amigas da Nova TV, canal 14, vamos ouvir uma senhora em relação a um problema de água e o nosso Raul Matsuyama vai colocá-la na escuta e bem como trazer as informações. É o bairro Nova Suíça, condomínio Verde Vale. A gente, a população aqui está revoltada porque a gente está sem água. A carro-pipa preenche a caixa d'água e só reabre 9:30 da noite. Tem dia que nem abre. Então, quando é 7:30, 7:20, ela vem e liga e 9:30 da noite liga. E as pessoas que ficam em casa de dia? Acho que é ordem. E aqui tem poço, eles não querem realigar os poços que tem. Então, e as populações que ficam em casa? As pessoas doentes, pessoas aposentadas, as pessoas carentes. A gente não é bicho, a gente é um ser humano. Então, a gente está ligando, pedindo, pelo amor de Deus, para vocês olhar pela gente. Que a única coisa que dá certo aqui é a nova TV 14 do Marconi, né? Então, o Marconi, ele fala mesmo, ele não tem medo, ele é uma pessoa de classe, de moral, e vocês também. Então, eu queria que vocês, pelo amor de Deus, olhassem pela gente aqui. É Águas de Nova Friburgo, tem mais de mês. E a gente fica sem água o dia inteiro, só vai fazer uma comida 9:30 da noite, onde se viu isso? Só abre esse horário. As pessoas pagam os condomínios, incluída a água. Como que a gente paga a água? Junto, é incluído já no condomínio, se a gente não tem água. E eles acham certo e a gente errado. Se a gente vai reclamar, eles acham errado a gente reclamar, fala que a gente é obrigado a pagar. O primeiro carro-pipa que chega aqui desliga a água. Só liga 9:30 da noite. Como que a gente vai viver assim, meu filho? Só abre à noite. Há pessoas em casa, doente, criança, pessoas aposentadas. Não, a gente não quer que abra o dia todo. Eu sei que tá problema da água em todos os lugares. Eu sei disso. Mas deixa aberto, por exemplo, até umas 11 horas, uma hora, depois desliga, religa, aí vem, desliga uma hora, quando é 9 horas da noite, liga, aí tudo bem. A gente não tem como nem fazer um almoço, tomar um banho, lavar uma roupa. Eu quero pedir Águas de Nova Friburgo que reconheça que aqui existe um ser humano aqui dentro. Não é do jeito que eles querem, não. Porque por que eles estão reabrindo só a água à noite? Não tem como. Desliga 7:30 da manhã, 7:20. E só liga 9:30 da noite. Como que a gente vai fazer de gente? Tem criança, tem pessoas doentes dentro de casa, idosos. A gente é um ser humano. Não tem como. Telespectador, então, acompanhou o clamor de uma senhora em relação à péssima prestação de serviço da concessionária Caos de Nova Friburgo, porque o que a senhora está passando, o que os moradores estão passando no Nova Suíça é um caos. Esperamos que as autoridades possam tomar providências, principalmente a questão da Águas de Nova Friburgo, porque são reclamações em cima de reclamações. A gente deixa o espaço para a concessionária se explicitar, ou seja, responder a questão do defeito da prestação de serviço, e a gente fica imaginando. Nós tivemos o vereador Wellington, que abriu uma sindicância na Câmara para ouvir a Águas de Nova Friburgo, mas infelizmente a situação se resolveu, não por culpa de vereador, mas por muitos de seus pares, parece que criou-se uma casta protetora da Águas de Nova Friburgo, e só quem enxerga é o povo os problemas, que os outros parecem, infelizmente, ainda não conseguiram enxergar esse problema. São representantes do povo, deveriam agir de forma a efetivar a vontade de nossa gente. Esperamos que possam, de fato, realizar uma fiscalização mais efetiva em relação a essa concessionária, embora a gente saiba que a grande maioria vem exercendo a sua função laborativa em prol da comunidade, mas infelizmente em relação à concessionária de águas de Nova Friburgo ainda se deixa a desejar. Pedimos um trabalho mais efetivo, mais rigoroso em relação a essa concessionária e, por outro lado, também um poder executivo, porque a nossa população, Raul Matsuyama, com falta d'água fica difícil ter qualidade de vida, fica difícil ter paz de espírito. Afirmativo, Marconi. E fique bem claro que o município de Nova Friburgo não tem problemas com a água, não, tá? Nós temos um reservatório, as nossas bacias têm um reservatório subterrâneo, então a questão é simplesmente de prestação de serviço, de levar a água às residências, de levar a água aos condomínios. As contas, Marconi, elas chegam, as cobranças têm chegado dessa prestadora de serviço na data devida, mas infelizmente a água, que é o bem maior dessa população que vem pagando as suas contas em dia, parece não chegar de maneira satisfatória às residências, às empresas e aos condomínios como um todo. Fato lamentável que precisa ser, né, resolvido pelas nossas autoridades aí dentro do município, que são as pessoas, que são os poderes
constituídos para o fazê-lo. Sem dúvida, Raul Matsuyama. Agradecemos mais uma vez a telespectadora pelo carinho, pela audiência. E nós estamos aí. E quem manda aqui é a Sua Excelência, o povo de Nova Friburgo. Tem vez e tem voz. E esperamos que a Águas de Nova Friburgo possa fazer o seu dever de casa, respeitando a dignidade da pessoa humana. E os poderes constituídos possam cobrar efetivamente dessa concessionária a qualidade na prestação do serviço. Eu te agradeço, que Deus te ilumine e te abençoa por tudo, tá, meu filho? Vê o que vocês podem fazer pela gente, tá? Muito obrigado. E a gente vamos com vocês, tá? Muito obrigado. Lembramos ao nosso querido e amado telespectador da Nova TV que o nosso telefone é o 2522-9058. Anote o portal Nova TV, hein? É o www.novatvfriburgo.com.br. E o WhatsApp, o nosso é o 999-090701. Nova TV, nossa força, nossa voz, a TV mais popular de Nova Friburgo.